Como avaliar se uma ação está cara ou barata? Como saber se um ativo na Bolsa de Valores está supervalorizado ou subvalorizado? Como definir qual a melhor ação investir? Não existe fórmula mágica, existe análise. E a análise sempre segue duas tendências, ou fundamentalista, aquela que pretende ter uma análise a longo prazo, ou uma análise gráfica, aquela que olha a tendência imediata de mercado. Quer saber um pouco mais sobre isso? Acompanhe o resto desse vídeo. Eu sou o Carlos Pires. Eu estou aqui para falar de planejamento e gestão. E sempre, muita, muita contabilidade estratégica. Pessoal, para fazer uma avaliação clara, nós aqui da ProResultado optamos por fazer uma avaliação para soltar no nosso blog sobre a Magazine Luiza, a menina dos olhos de ouro agora na pandemia. Através da análise da Magazine Luiza, eu resolvi trazer para vocês uma análise de valuation, uma análise detalhada de como que a gente faz para identificar se uma ação está cara, se está barata, se tem ou não uma oportunidade. Lembrando, gente, isso aqui não é indicação de ativo, isso aqui é apenas uma análise. Não tem nenhum fim indicativo, eu não estou falando para você comprar ou deixar de comprar a Magazine Luiza. Até mesmo porque ela já entregou rentabilidades altíssimas esse ano, inclusive eu tinha ações da Magazine Luiza, vendi pouco depois da retomada dela na pandemia, ela já entregou mais de 100% do que o valor que de fato tinha vendido. E olha que eu tive um ganho expressivo nessa ação. Porém, eu não aguardei até o momento atual. E não estou orientando a comprar, muito menos orientando a não comprar. A ação hoje da Magazine Luiza, na data desse vídeo, está aproximadamente R$ 82,00. Na data que eu fiz essa análise, estava em R$ 87,00. E foi com base neste cenário que nós avaliamos o ativo da Magazine Luiza para tentar identificar se está caro ou barato. Mas antes disso, eu tenho que passar com vocês alguns pontos primordiais de uma análise de investimento. E a gente vai começar por eles. Como avaliar um investimento? A primeira avaliação que a gente deve realizar no investimento é uma avaliação fundamentalista. Essa é a nossa maneira de avaliar investimentos. E é aquela maneira que a gente criou baseado na metodologia do Warren Buffett, que é o maior investidor, praticamente, creio eu, de todos os tempos. E atualmente o maior investidor do mundo. Dentro da análise fundamentalista, o que nós avaliamos primeiro, antes de saber se um ativo está barato ou caro? ROI, retorno sobre o capital investido. O ROI basicamente é o lucro sobre o PL. Qual a capacidade de geração de lucro da empresa em relação àquele capital que os acionistas aportaram no negócio? E aqui no PL entra o seu capital como acionista da empresa, a partir do momento que você comprou as ações dela. Então, primeira análise, ROI. Avalie se o lucro líquido da empresa sobre capital te entrega um percentual que você acha interessante. Eu tenho um cliente hoje na ProResultado que tem uma rentabilidade muito superior a 20%. Eu tenho outros clientes com rentabilidade inferior a 10%. Eu já tive clientes com rentabilidade inferior a 5%. E não necessariamente essas empresas eram mais ou menos saudáveis que as outras. Na realidade, algumas tinham mais potencial de escala. E quanto mais escalavam, menor era a rentabilidade dela. O que também não é uma verdade. Hoje, com a tecnologia, você pode escalar mantendo a rentabilidade. Tem um número mágico aqui. O Thiago Reis, da Suno Research, uma empresa de análise de ativos, fala em algo em torno de 10%. Tem gente que fala em torno de 20%. Eu, Carlos, vendo análise financeira do mercado, a partir de 0,8%, em razão, né, de fração, a partir de 8% já é algo interessante para mim. Por quê? Empresa que não gera lucro não tem capacidade de geração de caixa. Automaticamente, muito dificilmente vai entregar dividendos. E para mim, na minha carteira de investimentos, eu acho relevante empresas que entregam dividendos, porque a partir deles que eu vou conseguir ter uma renda passiva. Porém, existem empresas com potencial de crescimento onde você vai ter rentabilidade na valoração da ação. Mas uma ação só te entrega rentabilidade de fato após valorizada se você vender ela. Depois, lucro líquido sobre... Tem pessoas que fazem sobre o passivo total da empresa, tem pessoas que fazem sobre o endividamento mais o PL, que seria o capital de terceiros mais o capital próprio. A ideia é saber se a empresa, de fato, o lucro dela tem capacidade de pagar essas dívidas.
tanto remunerar os sócios quanto pagar a dívida que ela tem com terceiros. Essas duas análises são análises básicas de entender se a empresa tem rentabilidade para avançar no restante. Não adianta eu ter uma empresa com toda a saúde financeira interessante, num mercado bacana, tudo propício ao crescimento, porém é uma empresa que não dá lucro. Eu prefiro iniciar por essa análise. Logo após essa análise, tem mais uma análise essencial que eu gosto de avaliar, que é uma análise de balanço focado principalmente em endividamento. Eu preciso saber se a empresa está endividada. Por mais que ela tenha rentabilidade, ela pode ter um endividamento alto que vai impedir que ela entregue dividendos e pode colocar em risco a saúde financeira da empresa. Então, com a análise de balanço, eu foco em endividamento e posteriormente em caixa. Terceiro cenário, o mercado no qual ela está inserido. A Magazine Luiza, qual mercado que ela está inserida? Ela está inserida no mercado varejo, porém, ela tem uma pegada muito forte em tecnologia, que é algo relevante a ser considerado. E não somente tecnologia, ela está inserida no mercado digital online, porque ela entrega um modelo de marketplace onde outros players menores do mercado podem vender dentro da plataforma dela. Assim, ela não vende mais simplesmente produto para o varejo. Ela vende uma plataforma de exposição de produtos. Ela vende praticamente marketing também. Ela faz marketing, atrai o consumidor para a plataforma dela e lá dentro outros players podem vender. Então não é simplesmente varejo, é mais que isso. Por isso, provavelmente a Magazine Luiza é um destaque no mercado, porque a plataforma dela de marketplace é muito boa, a estrutura dela de comunicação com o cliente é muito tecnológica, ela tem avançado cada vez mais no quesito entrega e plataforma. Então, ela começa a ter uma capacidade de crescer de forma mais escalável. E isso é um dos pontos que mais atrai nessa empresa para mim hoje. Qual mercado que ela está inserido? Brasil. Mercado brasileiro. Eu tenho que avaliar o crescimento desse cenário. O mercado brasileiro está crescendo? Vender ao consumidor final produtos de tecnologia, produtos de varejo em geral, para o mercado brasileiro, hoje, é muito diferente do que tentar vender isso na Venezuela. Querendo ou não, por mais que estamos em crise, o Brasil tem um potencial de crescimento. As pessoas têm adquirido cada vez mais um poder aquisitivo maior. Então, o mercado é interessante. E o segmento onde ela está, que é venda do varejo, e não somente venda do varejo, ela traz venda do varejo através de marketplace. Ou seja, ela permite com que o cliente da Magazine Luiza seja tanto consumidor final, querendo utilizar do know-how, da credibilidade e do público que já está no site da Magazine Luiza. Então, ela não vende simplesmente produto ao varejo. Ela vende para o segmento de pequenos players que querem utilizar de um mercado, de um marketplace. Muito similar ao modelo do Mercado Livre, que, por acaso, é a empresa mais valiosa da América Latina. Não me recordo se esse ano também ela continua nesse mesmo patamar. Porém, a gente tem que levar isso em consideração. Estamos falando de um segmento específico de varejo que cresce. Estamos falando de uma empresa que está preparada em tecnologia para escalar isso através de outros players, dentro de um mercado que está crescendo, em um segmento também que cresce, que é a venda de varejo, para um público consumidor que cada dia mais tem acesso a um poder aquisitivo maior. Por fim, market share. Quanto que essa empresa tem de market share dentro do mercado? Quanto que ela representa as vendas delas dentro do mercado? Qual a fatia do mercado que ela tem? E aqui é relevante entender o seguinte. Se a Magazine Luiza tivesse um market share muito grande no mercado, isso é bom. Quer dizer que ela está estável. Porém, ela tem pouco o que crescer. E não é a realidade da Magazine Luiza. Porque hoje, ela não sei qual a quantidade exata que ela tem do market share. Porém, comparado com os maiores players, via varejo, e comparado com Via Varejo e B2W junto com Lojas Americanas, a Magazine Luiza não é o maior player do mercado. Então ela tem potencial de crescer. Então avaliando isso, eu tenho um balanço interessante porque tem caixa, tem um mercado atrativo, estou num segmento que cresce e de forma inovadora, tem um market share interessante, porém com potencial de crescimento, mas vocês vão ver que o ROI e o ROIC dela não é tão interessante. Então, aqui a gente tem uma primeira análise fundamentalista da empresa. Agora eu tenho um cenário interessante, mas não tenho indicadores tão bons. Como avaliar essa empresa? Como realmente saber o preço dessa empresa? E agora que a gente vai entrar na metodologia de valuation que a gente utiliza. Pessoal, se vocês quiserem ter acesso a uma planilha que faz esse valuation automaticamente,
O link está aqui embaixo, nos comentários, para você poder ir para o nosso site, onde a gente tem um documento, um post falando de toda essa aplicação, e lá você consegue baixar a nossa planilha, que faz esse cálculo automaticamente. O que é importante saber aqui em Valuation? Gente, eu não vou ensinar Valuation a nível técnico e aprofundado. Para você falar de Valuation, você tem que entender muito de contabilidade, entender muito de mercado, entender de finanças, para a gente começar a falar de Valuation. Aqui eu vou falar de forma rasa, mas que pode ser viável para análises mais curtas, análises para investimentos menos significativos e para você conseguir ter um volume maior de análise e tomar uma decisão melhor em qual carteira estruturar. Primeiro ponto, a gente precisa encontrar o WACC. O que é o WACC? A taxa de desconto dessa ação. A taxa de desconto de uma ação é aquilo que eu utilizo para descontar o valor que eu imagino que essa empresa vai ter de lucratividade no futuro para a data presente, para saber quando ela vale hoje. Ou seja, se ela vai dar um lucro de 10 milhões daqui a 10 anos, quanto que eu teria que colocar no banco a uma taxa X, que é o WACC, para ter esse mesmo valor daqui a 10 anos? Qual taxa escolher? Taxa de banco? Taxa Selic? TJLP? Uma taxa da minha cabeça? O WACC está aqui para tentar dimensionar isso de uma forma mais clara. O que o WACC faz? Ele pega, primeiro, a sua taxa de risco, a taxa que o investidor entende como a taxa de risco que ele quer colocar sobre a ação, e a taxa de mercado. No caso da Magazine Luiza, a gente colocou uma taxa de risco de 9%, porque é uma ação que cresce muito. Quanto mais a ação cresce, quanto mais expectativa de crescimento eu tenho, maior a taxa de risco. E uma taxa de mercado de 4,5%. Taxa praticamente de 4,91% TJLP. Outro ponto, essa taxa é uma taxa de mercado. Porém, eu tenho duas taxas de desconto numa empresa. A taxa do acionista, que é aquela que está sob o PL, ou seja, eu pondero essa taxa, a gente achou uma taxa de média 13,91%, eu pondero essa taxa, ou seja, eu encontro quantos por cento do meu endividamento, ou seja, minha dívida mais o meu PL, é representado pelo próprio PL, enquanto o percentual desse valor. E soma esse percentual a uma outra dívida. Com essa dívida, eu pego a taxa média da empresa, no caso da Magazine Luiza, foi 7,25, deixa eu só conferir, 7,25, que nós encontramos nas demonstrações financeiras dela, do ano passado, 7,25, e pondero sobre o meu PL mais dívida, quanto desse percentual é somente dívida. Essas duas taxas somadas e aplicado o valor do imposto de renda, porque eu tenho um benefício do imposto de renda sobre a dívida, eu encontro a taxa de desconto que nós utilizamos, o WACC, de 13%, aproximadamente. É uma taxa de desconto alta, porém, vocês vão entender que a taxa de crescimento da Magazine Luiza também é muito alta. Com o WACC em mãos, nós vamos para o nosso fluxo de caixa livre para o acionista. Fluxo de caixa livre para a firma. Quanto que do dinheiro que a empresa gera até o final do ano de lucro realmente fica para a empresa? Primeiro ponto, NOPED, EBITDA vezes imposto de renda. Para quê? Saber de fato quanto que é EBITDA livre para a empresa. Mais depreciação, porque depreciação não influencia no meu caixa. Mais a necessidade de capital de giro, que é o capital que eu preciso ter no negócio. Menos a minha necessidade de investimento. Isso é meu fluxo de caixa livre. Com fluxo de caixa livre em mãos, eu pego fluxo de caixa livre e divido pelo WACC menos o crescimento estimado. Aqui é muito importante. Quando eu coloco o WACC de 13%, o meu crescimento estimado não pode ser maior do que a taxa do meu WACC, porque senão eu não tenho como chegar a um cálculo. Visto que, se a minha taxa de crescimento for maior do que a minha taxa de desconto, essa empresa não tem preço, porque ela vai crescer mais do que o desconto. Então eu nunca vou conseguir chegar a uma tendência a zero. Vou explicar isso um pouco melhor. Vou só apagar essa parte aqui para ter um pouco mais de espaço. E lá no nosso material você vai encontrar dois materiais desse. Um relacionado à avaliação por valor justo, valuation, e um por fluxo de caixa descontado. Qual que é a realidade? Como que eu faço a avaliação tanto de fluxo de caixa descontado quanto de valuation? A metodologia é muito similar. Eu suponho, durante um determinado período,
Qual o valor de lucro que a empresa vai dar? 1 bilhão. Qual a taxa de crescimento de 10%? 1,1. Depois, 1,21. E assim eu vou tendo um crescimento, 1,2, 1,45. E assim eu vou ter uma taxa de crescimento. Eu pego o valor do meu desconto e trago até valor presente, ou seja, se isso aqui é hoje, eu pego 1 bilhão e desconto a essa taxa. Se eu quero saber o próximo mês, eu pego esse valor e desconto a esta taxa elevado a 1,1. Porque assim eu consigo elevar ela a mais um mês. Com isso aqui, eu vou fazendo com que eu tenha uma taxa de desconto cada vez mais alta. Aqui a 1,2, aqui a 1,3 e assim por diante. Até chegar num ponto onde a gente chama de perpetuidade do negócio, vamos colocar aqui, depois de 10 anos, eu paro de projetar o meu crescimento. Eu cheguei a um crescimento de 1,7. A partir desse ponto, eu aplico a seguinte razão. Eu pego a minha taxa de desconto e divido ela, o meu lucro, pela taxa de desconto, 13%. Por quê? Quanto mais eu crescer esse número e descontar valor presente, mais próximo de zero eu chego. Por quê? 1,1 descontado a uma taxa de desconto superior à minha taxa de crescimento, eu desconto mais que eu cresço. E assim eu vou crescendo e descontando. Um momento eu começo a chegar próximo de zero. Quando fazemos o fluxo de caixa linear, eu chego no meu último ponto e desconto essa taxa, eu divido o meu lucro pela minha taxa de desconto. Assim, eu vou encontrar o mesmo valor que se eu tendesse esse valor até chegar o mais próximo possível de zero quando viesse a valor presente. Aqui eu faço a mesma coisa. Eu pego o valor do meu WACC, subtraio minha taxa de crescimento, lembra que eu falei que aqui eu cresço e trago o valor presente? Aqui eu faço mais fácil. Eu pego o meu valor do WACC, subtraio dele o valor do meu crescimento estimado, chego a uma taxa fixa e essa taxa eu divido o valor do meu fluxo de caixa livre. E encontro assim um resultado. De qual o valor futuro da empresa descontando sempre é uma taxa de 3%, por quê? Ela desconta 13% e cresce a 10%. Se eu coloco um crescimento muito maior, eu começo a ter uma taxa de desconto negativa. Então eu começo a ter um valor que eu não vou encontrar. E um valor errado sobre o capital, o valor da empresa. Por quê? Se aqui eu crescesse mais do que o desconto, eu nunca ia tender a zero. Então essa empresa não tem limite de preço. Essa é a ideia básica quando a gente fala de valuation. Porém aqui, quando a gente chega na Magazine Luiza, no primeiro cenário, nós encontramos um valor justo de 25 bilhões de reais. 25 bilhões de reais a valor justo. Se eu pego este valor justo e divido pela quantidade de ações que a empresa tem, que são número de ações, 1,6 bilhões de ações, eu chegaria a um valor médio de R$ 14,00 por ação. R$ 14,00 por ação contra um valor atual de R$ 87,00. Se eu divido, se eu faço fluxo de caixa descontado, eu chego ao valor de mercado na Magazine Luiza de aproximadamente R$ 82 bilhões de reais. Essa é a capacidade de geração de lucro, de resultado na perpetuidade, considerando essa taxa de desconto e os números do final do ano passado. A partir daí, dividindo isso pelo volume de ações, eu passo a ter um valor de R$ 49,00 contra o valor de ação de R$ 87,00. Em um formato, a gente consegue chegar a um valor da empresa que seja próximo daquilo que a gente acredita que seja um valor justo para a empresa. Porém, a Magazine Luiza vem crescendo a taxas de 30% a 35% ao ano. Automaticamente, isso é uma taxa insustentável. Por que uma taxa insustentável? Se a Magazine crescer por 5 anos com essa taxa de 30% ao ano, ela ultrapassa o volume de vendas de todos os outros players do mercado que estão na bolsa juntos. Então, é impossível manter uma taxa tão alta de crescimento. Porém, a expectativa do mercado nem sempre considera isso. Então, com o crescimento, com a valorização e com a atratividade dessa ação, cada vez mais ela tem sido valorizada, principalmente nesse momento, durante a crise, porque é um mercado que está em extrema ascendência. Outra forma de você avaliar é saber quantos reais ela dá de lucro por ação. Hoje,
ela tem dado 57 centavos de lucro por ação, que vale R$ 87. Isso dá menos de 1% do valor. Então, em um ano, a ação te retorna menos de 1%. 90% do valor da Magazine Luiza está numa expectativa de crescimento futuro no valor da ação, crescimento da empresa. Isso é muito importante ser levado em consideração. Mas ela não é a única. Lá no nosso material, a gente soltou uma análise de valor de lucro dividido pelo valor de mercado, valor lucro dividido por valor de mercado, falando em expectativa anual. Se você pegar a Magazine Luiza, para que ela consiga gerar o mesmo valor de mercado através do lucro anual que ela tem do ano passado, ela levaria aproximadamente 152 anos. Eu teria que gastar 152 anos do lucro atual da Magazine Luiza para conseguir chegar no valor que ela tem hoje no mercado. É a mesma coisa que eu falar que a minha empresa tem uma rentabilidade de R$1 milhão por ano, eu querer vendê-la a R$152 milhões. Pode acontecer? Pode. Desde que quem comprar a minha empresa tem uma expectativa de crescimento significativamente, para que esse valor seja retornado através de um crescimento de vendas, aumentando significativamente assim o meu lucro. Mas ela não está sozinha nessa não. Quando a gente fala da famosa AWS, Amazon, nós estamos em 160 anos. Quando nós falamos de B2W, a antiga menina dos olhos do mercado, nós estamos falando, se ela reverter o mesmo valor que ela tem de prejuízo em lucro, de 124 anos. Ou seja, ela tem que pegar o lucro dela hoje, que está negativo, reverter ele em um lucro positivo, no mesmo montante, ou seja, eu tenho que aumentar meu lucro uma vez inteira para chegar a zero, e mais uma vez inteira para chegar a esse mesmo valor positivo. Ou seja, se eu pegar meu lucro e praticamente triplicar ele em valor positivo, eu consigo ter o retorno em 124 anos. Então, gente, isso aqui é uma análise rápida, só para a gente poder avaliar e apresentar para vocês como fazer uma análise de investimento de forma simples. Eu sei que pode não parecer tão simples assim, mas com o nosso material que está no nosso site, o link está aqui na descrição, e com a planilha que faz esse cálculo automaticamente para vocês, que também está disponível para download, você consegue fazer essa avaliação de qualquer empresa, até do seu negócio, se você quiser ter uma avaliação rápida. Lembrando que valuation é muito mais do que isso aqui. Isso é uma avaliação de ação. Pessoal, muito obrigado. Eu fico por aqui. Segue as nossas redes sociais, dá um like, se inscreve, ativa o sininho e o link do artigo, como eu falei, está no primeiro comentário da descrição. E acesse a nossa página. Muito obrigado e até a próxima. E lembre-se, a gente está aqui para falar de gestão e planejamento. E sempre, muita contabilidade estratégica.